Você chega num lugar bem interessante, bem grande, com muita gente ao redor. Me rola um teste de percepção aí pra vocês sacarem o que tá acontecendo. 20. 55. Eu tenho inspiração bárdica. Ah, tá. Faz sentido. Bom, vocês notam numa placa mais destacada assim, escrito World RPG Fest. Posso rolar um teste de investigação pra saber o que vai rolar lá? Normalmente você precisaria de um teste de investigação. Mas dessa vez eu vou passar toda essa informação de graça pra vocês. Nos dias 14 e 15 de setembro vai acontecer o World RPG Fest lá em Curitiba, no Clube da Bola. E eu e o Léo estaremos lá gravando mais um NPC Repórter. Além disso, o Vinzão vai estar fazendo uma palestra irada e mestrando uma mesa maneiríssima. Então você que é amante do RPG não pode perder essa ocasião, tá bom? Aparece lá e rola iniciativa. Não, eu tô falando sério. Rola iniciativa.